Ai, vai doer. Deixa a mamãe ver. Ah, caraca, filha, falta muito pouco pra arrancar. Nem sei. Toma, limpa a boca. Mas você não vai querer arrancar, não? Eu Se você não arrancar agora, você vai engolir ele de noite. Agora vai mexer. Mas é verdade, dá pra engolir. Toma, Você... certo. Pô, você quer ficar arrancando na porta? Eu acho melhor você deixar seu papai arrancar. Mas ele arranca forte. Não é só, já tá saindo. Não, filha, limpa a boca direito. Ih, mas que luta. Vai pro seu quarto então, vai. Vem cá, papai limpa a boca, vem. Sofia. Vamos ali com a mamãe. Não, eu quero tirar essa linha, eu não quero mais. Deixa a mamãe tirar então. Como que você vai tirar? Filha, agora pra tirar essa linha só puxando. Se importa se o Ocean contar a história? Sua voz Que ele já fincou no dente, entendeu? Eu acho que eu vou deixar dormir, né? Assim, ó. Aí a luz vai me segurar.